Nós ouvimos Under a Violet Moon, da banda Blackmore's Night. Este é o Na Trilha da História, e hoje nosso convidado é o historiador e professor da USP, Marcelo Cândido da Silva, autor do livro História Medieval, lançado pela editora Contexto. Na Trilha da História. No episódio de hoje, Idade Média.